Bom, no Brasil, infelizmente, nós estamos vendo a seguinte situação. De uma parte da esquerda está boicotando a campanha do Lula. E de outra parte, a própria direção do PT e o próprio Lula também estão boicotando a própria possibilidade de se eleger, né? O PT agora começou a falar em frente ampla. Só que não. Tudo bem, frente ampla é uma coisa muito ruim. É se juntar com a criminalidade política brasileira. Mas é pior do que isso. Se você fosse se juntar, ainda, sei lá, quem sabe você extrai alguma vantagem disso daí. O pior é que é um discurso a favor da frente ampla, sem frente ampla, que ninguém apoia o Lula. Até agora, né? Eu acho que foi hoje que eu vi no estado de São Paulo, tiraram uma análise parecida com a nossa. Falava assim: como é possível que o candidato que está praticamente vitorioso na eleição, ninguém quer apoiar ele? A gente já levantou essa lebre antes, né? Ninguém quer apoiar ele porque todo mundo acha que ele não vai ganhar. Por isso que não quer apoiar ele. Porque se ele fosse ganhar, o que não falta na política brasileira é gente sem vergonha aí disposta a fazer qualquer coisa por uma verba pública. É o que mais tem. A gente poderia dizer até que é o que tem. Quase que não tem nada diferente disso daí nos partidos políticos brasileiros. E por que que um pessoal tão ávido não quer apoiar o Lula? Esse Boulos, por exemplo. Todo mundo sabe, está escrito na testa dele que ele quer subir na vida. Esse negócio de que ele é líder do sem-teto, isso é uma conversa para boi dormir. Ninguém acredita, ninguém seriamente acredita nesse negócio. Por que ele não apoia o Lula? Porque ele sabe que tem toda uma operação contra o Lula. A onda que o PSB fez para apoiar o Lula, inclusive, é importante dizer, em muitos lugares não vão apoiar o Lula. Eles só vão dizer que vão apoiar o Lula. Mas não vão, eles não vão de fato se empenhar na vitória do Lula. Quer dizer, e o PT aí fala: vamos organizar a frente ampla. Eu vi uma matéria, não sei se é, nem se é verdade, tão idiota que eu fico pensando que não é verdade. Fala que eles encarregaram o Wellington Dias de organizar a frente ampla. Falei, isso aqui é. E nós temos o caso do Alckmin, né? Aí que o Lula chamou o Alckmin de companheiro, falou que o Alckmin vai negociar com os sindicalistas, é um homem do trabalho. A burguesia, ela tira um sarro disso daí, né? A imprensa burguesa fala assim: o novo, entre aspas, socialista, né? Alckmin, ninguém leva isso aí a sério. É um dos piores picaretas que alguém poderia ter arrumado. Então, quer dizer, não é só que a campanha do Lula é sabotada pela esquerda aí, com péssimas intenções. Ela é uma coisa que é autossabotada. Uma parte do pessoal acredita demais nas instituições e no jogo político parlamentar brasileiro, né? O PT, é importante que a gente diga isso. O PT, ele acreditou, um dos motivos pelos quais ele nunca se preparou para resistir a um golpe de Estado, é que ele acreditava que isso aqui é um jogo de gente safada que na hora H você dá um jeito nesse pessoal. O que eles não percebem é que não é assim. Quer dizer, é assim e não é assim ao mesmo tempo. É um monte de gente safada. E para muita coisa você dá um jeito. Você dá um cargo, você dá verba, você dá propina, sei lá. São os desclassificados, esses políticos no Congresso Nacional, os partidos, tudo. Só que acontece o seguinte: essa verdadeira. Como é que a gente poderia dizer?
ecossistema de bandidos que é a política nacional, ele, a burguesia deixa o negócio andar, mas nas questões fundamentais a burguesia coloca todo mundo, todos os bandidos, a serviço da sua política. O pessoal do PT não percebe isso, eles acham que é só que só existe a politicagem, a política miúda. Mas não é assim. A política miúda é uma forma pela qual se manifesta o interesse da classe dominante. Porque senão a classe dominante não ia permitir que existisse essa política miúda. Então eles vão com toda a coisa. Né? A gente tem que dizer aqui, apesar de que a gente não gostaria de dizer isso daí, que esse negócio do Alckmin é uma coisa muito desmoralizante. Acho que todo o pessoal que mais apoia a candidatura do Lula olha para isso daí com um enorme desgosto. Bom, logicamente que nós não vamos passar a chamar o Alckmin de companheiro nem falar que é um acerto. Pelo contrário, é importante colocar em evidência esse negócio do Alckmin, porque isso aí é um cavalo de Troia e em algum momento vai se manifestar. Isso e outras coisas que fazem parte da política geral do PT, que é tudo coisa absolutamente sem sentido. Porém, né, a gente precisa ter claro o seguinte, que é preciso, né, e está mais do que na hora, de sair às ruas e fazer a campanha do Lula. Nós, PCO, nós estamos organizando os comitês, estamos organizando atividade de rua, e nós estamos chamando todo mundo a participar disso daí. Não importa as loucuras do PT. Nós não estamos apoiando o Alckmin porque a gente acha que o PT é um partido maravilhoso. Não estamos apoiando o Alckmin. Não estamos apoiando o Lula com o Alckmin porque a gente acha que o PT é um partido maravilhoso. Não é nada disso. É uma política. É uma política contra a burguesia. Né? Então nós temos que levar adiante essa política e nós temos que jogar peso nessa política. Não podemos ficar só na crítica. E é preciso começar imediatamente. Enquanto o PT faz isso, daí nós vamos fazer outra coisa dentro das nossas possibilidades e dentro das nossas forças.